E aí pessoal, vim aqui fazer esse vídeo da minha parafusadeira e furadeira a bateria da Philco que acabou de chegar. Então se gostar do vídeo, eu peço que deixe aquele like. Então vamos pro unbox como vocês podem ver. Aí está o manual da ferramenta, manual em português. O manual diz que essa parafusadeira ela é recomendada para facilitar pequenas montagens e não utilizar em furações e aplicações severas. Eu achei o modelo da ferramenta muito bonita. O seu mandril é de aperto rápido e sem uso de chave. Aí está a sua bateria de lítio de 12 volts, com encaixe tipo custer, amperagem de 1500 mAh. No vídeo a seguir, vocês vão ver que a parafusadeira ela tem freio instantâneo. Quando aperto pela primeira vez, não sei o que houve que tira o dedo do gatilho rapidamente e o mandril continuou rodando. Não sei o que houve, mas logo em seguida ela funciona com freio instantâneo. Como podem ver, eu soltei o dedo do gatilho e o mandril continuou rodando. Agora veja a diferença. Eu aperto o gatilho e tiro o dedo rapidamente, o freio instantâneo, na hora ele funciona. Velocidade variável, onde você pode controlar a velocidade de acordo com a pressão no gatilho. Essa ferramenta tem uma rotação de 1500 RPM. Ela vem com 18 controles de torque, mandril de 10 mm, tem um torque de 16 N. Essa ferramenta possui três funções, ou seja, parafusadeira, furadeira e função de impacto. Aí está seu carregador de volt. No manual diz que na primeira carga deverá ser entre 12 a 24 horas. Isso na primeira recarga. E as demais recargas são 3 horas. Na maleta vem 6 brocas de aço rápido, um prolongador e 6 bits para você parafusar. Aí está o mandril de aperto rápido. Vem com luz de LED que acende quando você aperta o gatilho de velocidade. A parafusadeira tem duas velocidades de trabalho. A velocidade 1 é indicada para trabalhos que exigem um torque mais pesado e velocidade 2 para um torque mais leve. Aí estão as funções: parafusadeira, furadeira e martelete. Então pessoal, esse é o parafuso maior que eu tenho. Eu coloquei o seletor na função de parafusar e o torque 18. O parafusamento sempre é furo. Agora o parafusamento com pré-furo na velocidade 2. Nesse momento do vídeo, eu aperto o mandril para segurar a broca.
Até aí tudo bem. Mas em seguida, eu continuo apertando e o mandril começa a rodar como se estivesse soltando na parte interna. Mas não está solto, não sei o que houve. Aí nesse momento eu seguro com as duas mãos para apertar. Coloquei na velocidade 2. Pode ver que essa aqui do meio que gira. Essa foi na velocidade 1. Essa daí é a broca 8 de Vidia. E vamos furar a parede com ela. Já mudei a seleção pro martelete. Ela não é indicada para concreto.